Bom, aqui vamos para o segundo ataque. Base Guerra Fria 244. Dessa vez com as defesas full mesmo. Os quaisões de defesa estão nível 7. Tá com um elefante na fortaleza. Então vamos lá. Agora sem mais delongas, já que vocês já estão acostumados com o mesmo lero lero todo o vídeo. Ameaças. Defensores da floresta. Elefante na fortaleza. Silo. Generais. É mediano. Então vou começar fazendo como? Vou entrar com duas infantarias aqui, uma aqui. Para quê? Para puxar os defensores da floresta. Seja lá de onde eles venham. Esses soldadinhos vão ser o chamariz dos defensores. E aí vão entrar com generais por aqui, ó. Nessa faixa aqui, que aí tem moinho, refinaria, outro moinho, uma maravilha, outro moinho. Então dá pra ajudar na vitória rápida. Como? E a entrada, eu vou fazer a entrada pela embaixada. Porém, essa entrada está muito perto do centro. Então eu já vou, antes de soltar aqui minhas tropas, o que eu vou fazer? Eu vou congelar as tropas adversárias usando Blitzkrieg, né? Vou congelar a saída de tropas aqui. Que aí eu coloco um chamariz aqui dentro. Para quê? Para segurar o morteiro e a torre. Eu já saio soltando dois engenheiros de muro. Estou trazendo seis. Seis engenheiros de muro, seis AP6, seis haubitas de campo e cinco soldadinhos. Tropa extra, estou trazendo três elefantes e um atirador. Tropa de coalizão de ataque e três. Artilharia pesada. Fugiu o nome. Tem artilharia pesada do portal de aliança. Então vou soltar a win aqui. Começo com dois engenheiros de muro. Depois solto as tropas todas. E depois mais quatro engenheiros no final. Então a galera vai entrar queimando por aqui. O silo já vai ser eliminado de cara. As tropas do centro idem. Quando as tropas da fortaleza saírem aqui, eu jogo aqui os dois chamarizes. Uso a fúria do gladiador. Tá? E quando chegar mais para baixo aqui, mais um chamarizinho para segurar os generais. E provavelmente, quando chegar nesse ponto, a base já caiu. Então é isso aí, não tem muito o que pensar não. Vamos ver como foi o ataque na prática. Lá. Soltei aqui os soldadinhos, tá vendo? Aqui estão vindo as tropas, os defensores da floresta. Então já usei os caças para começar a destruir, acabar com eles. Ok? Os generais lá na pontinha, no cantinho aqui. Okay? Já congelei as tropas, como vocês estão vendo aqui. Ali um chamariz aqui. Engenheiro de muro. E aí estou dropando as tropas todinha. Então meus engenheiros de muro já abriram aqui um buraquinho aqui, ó. Os defensores da floresta estão voltando. Então eu já passei mais uma passada de caça aqui. Vocês repararam que eu passei os caças aqui também para derrubar uma anti-tanque. Meus generais entrarem pela quina de boa ali, entendeu? Fiz uma reunião no silo. Entrei na base, as tropas da fortaleza saíram. Então já joguei aqui o chamariz. Ali, eu usei a. Opa! Perdão, usei a fúria do gladiador. Minhas tropas ficaram rosinhas, detonaram já todo mundo. Top. Mais um chamariz para segurar os generais. Generais pro saco. Reunião ficou disponível. Já usei a reunião numa construção qualquer ali. E base detonada. Agora é só esperar os restos das construções caírem e já era. O tempo da luta foi de 1 minuto 59, abaixo de 2 minutos. 2 minutos travado, praticamente. Considerando uma base Guerra Fria desse nível, com 3 quaisões de defesa nível 7, elefante na fortaleza foi um ótimo ataque. Não tem defeito para pôr nesse ataque aí.
É isso aí. Espero que tenham curtido. Gostou? Deixa aquele joinha. Um abraço e até a próxima.